Fazer um videozinho hoje das reposições, né? Ah, chegou o banheirinho de hamster. Olha esse que graça, gente. Tem uma portinha, né? Ah, do foguete, paralão russo, Círio, gerbil, areia 00 que a gente trabalha. Ou banho seco, né? Mas geralmente mais utilizado dos hamsters é a areia, que ela é bem fininha e eles adoram. Reposição do bebedouro. 80 ml. Esse aqui 60. Não pinga, gente. Nossos bebedouros aqui são todos testados. As marcas que a gente usa aqui mesmo. Essa maletinha de transporte, um arraso. Ela tem ali também a cordinha, igual tá aqui, ó. Pra criança carregar o hamster. Ah, tesourinha. A chuvinha, gente, que tá em alta aí. Pra fazer carinho, já tirar o excesso de pelo, ó, nos gominhos. Essa aqui também, que a gente vê muito lá, que é a marca, que ele gruda, que ele cola, ó, em dois lados. Pra fazer carinho, o pelinho já vai sair aqui. E daqui a pouco eu filmo pra vocês as gaiolinhas que chegaram. Ai, meu Deus.